Irmãos amados, vocês são muito bem-vindos nesta noite à casa de Deus. Todas as vezes que nós nos reunimos no nome de Jesus Cristo, nós temos aqui um tríplice encontro. Encontramos-nos com Deus, encontramos-nos uns com os outros e temos um encontro com nós mesmos. Nossa expectativa é de que Deus fará coisas grandes e maravilhosas nesta noite. Porque onde Deus está, maravilhas acontecem. Seja bem-vindo a este culto, à casa de Deus, para juntos adorarmos ao Senhor. E efetivamente, se você crê que é uma realidade, que onde Deus está, maravilhas acontecem, eu convido você a colocar-se de pé e cantar com entusiasmo o hino de número 19, que exalta o Rei sublime, aquele que é digno de todo louvor e de todo bem dizer. Logo após o cântico do hino, eu convido o pastor Daniel para que expresse por meio de uma oração a nossa adoração. Atentemos para a regência congregacional e cantemos com alegria. Deus, rendemos graças ao Senhor. Como igreja reunida neste lugar, ó Deus, nós te rendemos a nossa adoração, o nosso culto. Receba no teu trono de graça e de misericórdia, ó Deus, o nosso culto diante de ti, que suba a tua presença, a nossa adoração como aroma suave. Te adoramos, ó Deus, por tudo que tu és, pela tua grandeza, pela tua majestade. Te adoramos, ó Deus, porque tu és digno de receber toda a honra, toda a glória, todo o louvor. Tu és o nosso Deus, o Deus providente, o Deus que sustenta, governa, rege todas as coisas, o Deus que proveu a salvação para nós. Se estamos aqui nessa noite, ó Deus, é porque o Senhor nos atraiu. Não somos nós, ó Deus, que nos reunimos a fim de que o Senhor venha. É o Senhor quem nos convoca em assembleia para que nos acheguemos diante de Ti. E santo Deus, que o Senhor receba a nossa adoração e o nosso culto. Que tudo, ó Pai, seja para a honra e glória do Teu santo nome. Que tudo, ó Deus, possa de fato alegrar ao Senhor. Olha para o nosso culto, para o nosso coração, que verdadeiramente possamos te adorar, ó Deus, em espírito e em verdade, que não seja um culto apenas mecânico, que não seja apenas momentos, ó Deus, em uma sequência, apenas seguindo uma ordem,
Mas, ó Senhor, que a intenção do nosso coração, que o anseio da nossa alma, que o desejo do nosso ser, seja, ó Pai, para adorar ao Senhor, para glorificar o Teu Santo Nome, para estar em comunhão contigo, para aprender mais de Ti, no intuito de viver conforme a Tua Palavra e agradar o Teu coração. Receba, Senhor, diante do Teu trono de graça, a nossa adoração, o nosso culto, o nosso louvor. Oramos, ó Deus, pelos méritos do Teu Filho amado Jesus Cristo. Amém. A igreja pode assentar-se? Eu convido você a acompanhar a leitura que servirá para a nossa reflexão neste momento de confissão. Jonas, capítulo 2, versos de 1 a 9. Livro do profeta Jonas, capítulo 2, versos de 1 a 9. Hoje, durante o curso de verão, nós somos lembrados a respeito das fases que compõem o arrependimento. Primeiro, o intelecto, a consciência do erro. Segundo, o afetivo, o volitivo, a questão de ter a dor, o arrependimento, a tristeza pelo pecado. E a terceira e última parte é a decisão de abandonar o pecado, de não permanecer no pecado. Como o pastor Daniel orou aqui, nós não podemos tratar o momento de confissão como sendo um momento mecânico, automático. Nós temos que pensar a respeito dos nossos pecados. Nós temos que sentir tristeza acerca dos nossos pecados. E nós devemos ter o desejo de abandoná-los e seguir um caminho que agrade ao Senhor. Por isso eu lhe convido a refletir nas palavras do profeta Jonas a respeito da importância de voltar-se para Deus. Profeta Jonas, capítulo 2, versos de 1 a 9. Então Jonas, do ventre do peixe, orou ao Senhor seu Deus e disse: na minha angústia clamei ao Senhor e ele me respondeu. Do ventre do abismo gritei e tu me ouviste a voz. Pois me lançaste no profundo, no coração dos mares, e a corrente das águas me cercou, todas as tuas ondas e as tuas vagas passaram por cima de mim. Então eu disse: lançado estou de diante dos teus olhos, tornarei porventura a ver o teu santo templo? As águas me cercaram até a alma, o abismo me rodeou, e as algas se enrolaram na minha cabeça. Desci até os fundamentos dos montes, desci até a terra, cujos ferrolhos se correram sobre mim para sempre. Contudo, fizeste subir da sepultura a minha vida, ó Senhor, meu Deus. Quando dentro de mim desfalecia a minha alma, eu me lembrei do Senhor, e subiu a Ti a minha oração no Teu santo templo. Os que se entregam à idolatria vã abandonam aquele que lhes é misericordioso. Mas, com a voz do agradecimento, eu te oferecerei sacrifício. O que votei, pagarei. Ao Senhor pertence a salvação. Então, nesse momento, eu convido você a refletir a respeito dos seus pecados, a confessá-los e a pedir a Deus forças para não mais retornar aos pecados confessados. Ore silenciosamente. Depois de um período de oração silenciosa, eu convido o presbítero Roberto para que erga sua voz e agradeça a Deus o seu gracioso e abundante perdão. Oremos silenciosamente. Que é o homem para que dele te lembres, e o filho do homem para que o visite. Bendito e amado Deus, a quem adoramos, a quem servimos, a quem invocamos nesta hora,
na compreensão, Deus, de que não sabemos orar como convém. Ainda assim, nos colocamos ante o trono da tua graça, na mediação de Jesus Cristo, teu Filho, com voz de júbilo, porque fomos perdoados em Cristo, o nosso bendito e glorioso Salvador. A voz do Salvador ecoou em nossas vidas, e por isso nesta tarde, Deus, nos humilhamos ante a tua presença, para buscar a tua face, porque somos pecadores de dura cerviz. Lembra-te, Deus, que somos pó, e que em nós não reside nenhum bem. Na verdade, a inclinação do nosso coração é para o mal. Por isso, Deus, a súplica das nossas vidas ao Senhor, que pelo teu bom Espírito nos conduza ao arrependimento. Porque está escrito que é a bondade do Senhor que nos conduz ao arrependimento. E em sendo assim, Deus, santifica as nossas vidas. Guie-nos o Senhor pela vereda da justiça, tomando-nos pelas mãos, porque bem conhecemos a inclinação do nosso coração para o mal. Deus, necessitamos da visitação do teu Espírito, do agir do Senhor em nosso favor, guiando-nos segundo o teu propósito eterno, para a glória de Jesus Cristo, teu Filho. Porque está escrito, porque dele, por meio dele, para ele são todas as coisas. A ele, pois, a glória eternamente. Amém. Bendito Deus, que a obra vicária, redentora, salvífica de Jesus Cristo, aplicada aos nossos corações, leve-nos, ó Deus, a uma vida inteiramente consagrada ao Senhor, para que se faça a tua vontade sobre nós. Pois está escrito, não vos conformeis com este século, mas transformai-vos pela renovação da vossa mente, para que experimenteis qual seja a boa, agradável e a perfeita vontade de Deus. Pai Celeste, tem compaixão de nós, Senhor, e ajuda-nos para que vivamos vida santa, inteiramente na tua presença, buscando aquilo que apraz ao Senhor. Deus bendito, muito obrigado, Senhor, pela ação do teu Espírito que habita em nós, nos conduzindo em todo o tempo. Oramos e agradecemos em nome de Jesus, pelo perdão que recebemos em Jesus Cristo, teu Santo, em nome de quem suplicamos. Amém. Apresentar ao Senhor dízimos e ofertas é um privilégio do seu povo. Nós sabemos que Deus não necessita dos nossos recursos, porém Ele é servido em nos abençoar, permitindo-nos contribuir. Se não o fizermos, outros farão. A obra do Senhor não será interrompida por conta da nossa infidelidade. Deus sempre haverá de levantar os recursos para que o seu propósito se cumpra. Portanto, meus amados irmãos, nós devemos aproveitar esta bendita oportunidade que Deus nos concede de trazer à sua casa os nossos dízimos e ofertas, como um testemunho público de que nós cremos na sua providência, que nós cremos na sua fidelidade, e nós nos alegramos porque efetivamente Deus tem cuidado de nós. Durante o cântico do hino de número 57, Fonte de Todo Bem, eu convido você que trouxe o seu dízimo, que trouxe a sua oferta, a sair do seu lugar, a vir aqui à frente, depositar no gasofilácio como expressão da sua adoração ao Senhor. Logo em seguida, o nosso irmão e diácono Fernando Della Costa fará a oração de gratidão a Deus pela vida dos dizimistas e ofertantes.
e também suplicando a Deus que aqueles que ainda não entenderam, Senhor Fernando, esta dádiva, sejam pelo Espírito do Senhor levados à infidelidade, honrar ao Senhor com dízimos e ofertas. Espírito e verdade. Ó Deus, Tu és o Deus infinito, Tu és o Deus eterno, Tu és o Deus imutável. Ó Deus, o Senhor é Deus de sabedoria, o Senhor é Deus de poder, o Senhor é Deus de santidade, o Senhor é Deus de justiça e poder e verdade. Pai, nós adoramos, ó Deus, pelos dízimos que foram entregues, pelas nossas ofertas que foram entregues no gasofilácio, Senhor. Ó Pai, louvado seja o Teu nome, Deus, que podemos ter o privilégio de fazer esse ato de caridade para o Senhor, ó Deus. Compadece de nós, Senhor. Deus, nós também pedimos, ó Pai, por aqueles que ainda não têm este privilégio de ser dizimista, mas que seja ofertante para o Senhor, ó Deus. Sabemos, ó Pai, que o Senhor não precisa de dinheiro. O Senhor precisa do nosso amor. E nós queremos cada dia mais se aperfeiçoar na Tua presença, Deus. Deus, nós rogamos, ó Pai, ao conselho da igreja, nós rogamos, ó Pai, ao tesoureiro que aplica
segundo a vontade do Senhor, ó Deus, que esses bens sejam de fato aproveitados na obra do Senhor, ó Deus. Compadece de nós, Senhor, e nos dá cada dia mais, alimentando a nossa vida, para que nós possamos cada dia mais crescer no Senhor. Nós rogamos agradecido, com perdão dos nossos pecados, em nome de Jesus. Amém. Santo, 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 santo é o Senhor nosso Deus. E nós estamos aqui nessa noite alegres, porque podemos adorar, bendizer, glorificar o nome desse nosso Deus. E eu convido aqueles que puderem que se coloquem de pé para que possamos cantar alguns cânticos. Seja a glória.
Filho,
igreja pode assentar-se. Eu quero convidar o presbítero Beleza, vir aqui à frente. Ele é o secretário do conselho. Quero convidar o diácono Fernando Della Costa, nosso diácono emérito. Pastor Daniel, por gentileza. Quero convidar o pastor Hernandes para vir aqui. Nesse momento, que é um momento de ação de graças, nós também estaremos orando em favor dos nossos filhos. Talvez você pergunte, por que o pastor Hernandes? Alguns sabem, creio que a maioria não. No último dia 17, sexta-feira, o reverendo Hernandes completou 39 anos de ordenação ao Sagrado Ministério da Palavra e dos Sacramentos. Então, é motivo de dar graças a Deus. Porque Deus é quem salva, Deus é quem vocaciona, Deus é quem capacita, Deus é quem envia, Deus é quem sustenta. Nós não temos nada se do alto não nos for concedido. E nesse momento, pastor Hernandes, nós fazemos aqui de forma representativa, conselho, junta diaconal, e aqui representamos todas as sociedades, todos os departamentos, apresentamos a Deus o nosso pleito de gratidão por sua vida, por sua família, que é parte fundamental no seu ministério. Nenhum pastor caminha sozinho, caminha com o apoio, com a solidariedade, com o impulso da família. Nós louvamos a Deus pela vida de Tinha, pela vida de Tiago, pela vida de Mariana, e agora a chegada do Bento, da Renata. Agradecemos a Deus por toda a família, e nós vamos orar agradecendo por 39 anos. Parece que foi ontem, né? Olhando assim, parece que foi ontem. Como o tempo passou rápido. E certamente todos nós temos algo a dizer a respeito do ministério do pastor Hernandes, aprendemos com ele. E uma das coisas que o pastor Hernandes valoriza muito é utilizar bem o tempo. O pastor Hernandes não gosta de desperdiçar o tempo. Ele não gosta de ver o tempo sendo desperdiçado. Que Deus seja servido em lhe conceder muitos e muitos e muitos anos, fortalecendo a sua saúde, iluminando a sua mente, inflamando o seu coração, lhe dando graça, lhe livrando dos homens maus, guardando a sua vida para o louvor da sua glória. Nós vamos orar nesse instante, vamos orar por nossos filhos também, pedindo a Deus que Deus tenha misericórdia dos nossos filhos. Não importa a faixa etária, não importa a condição, eles carecem da misericórdia do nosso Deus. Oremos ao Senhor nesse instante. Bendito Deus, estamos aqui reunidos, congregados, atendendo ao Teu chamado. E nos apresentamos à Tua face, por meio de Jesus Cristo, Teu Filho. E neste momento apresentamos ações de graças, também por meio de Jesus Cristo, Teu Filho. Te damos graças porque aprouve ao Senhor revelar o Teu amor ao jovem Hernandes. Te damos graças porque aprouve ao Senhor capacitá-lo com a vocação para o ministério pastoral. Te damos graças pelos recursos, pelos instrumentos, pelos meios, pelas pessoas que o Senhor mesmo colocou na vida do Teu servo ao longo da sua caminhada. Te damos graças por tudo que o Senhor tem feito na vida dele. Te damos graças por sua família. Te damos graças, ó Deus, pelas atividades que ele exerce. Te damos graças, ó Deus, porque tudo provém de Ti, e do que é Teu, Tu damos. Nesta noite também, Senhor, por meio do Teu Filho, suplicamos mais uma vez a Tua bênção sobre ele. Conserva-lhe, Deus, a saúde física. Dá-lhe sempre, ó Deus, a graça de, pela ação do Teu Espírito, ter a compreensão da Tua palavra para expor ao Teu povo. Continue sendo, ó Deus, o lema da vida do Teu servo: conhecer a Tua palavra, praticar a Tua palavra e ensinar a Tua palavra para a glória do Teu nome. Guarda, ó Deus, dos homens maus e perversos. Livra-o, ó Deus, das astutas ciladas de Satanás. Seja sempre ele mais e mais cheio do Teu Espírito para cumprir a Tua vontade, para glorificar assim o Teu nome. Agora rogamos em favor dos nossos filhos. Deus, tenha misericórdia dos nossos filhos. Não importa a faixa etária, eles precisam de Ti. Os que são salvos, ó Deus, santifica, consagra, usa mais e mais. Os que ainda não são salvos, tenha misericórdia, Senhor. Conduza ao arrependimento,
ao quebrantamento, leva-os aos pés da cruz de Cristo, o nosso Senhor. Deus, nós te pedimos, tenha compaixão dos nossos filhos, porque eles precisam de ti. E agora que nós ouviremos a leitura e a exposição da tua palavra, rogamos que o Senhor tenha misericórdia de nós, dando graça ao pastor Hernandes na exposição e a nós na recepção. Oramos assim em nome de Jesus. Amém. Irmãos amados, nós vamos abrir a palavra de Deus na segunda carta do apóstolo Pedro, no capítulo 3. E vamos ler do verso 1 ao verso 18. Segunda carta de Pedro, capítulo 3, versos de 1 a 18. Pedro escreve assim: Amados, esta é agora a segunda epístola que vos escrevo. Em ambas procuro despertar com lembranças a vossa mente esclarecida, para que vos recordeis das palavras que anteriormente foram ditas pelos santos profetas, bem como do mandamento do Senhor e Salvador, ensinado pelos vossos apóstolos. Tendo em conta, antes de tudo, que nos últimos dias virão escarnecedores com os seus escárnios, andando segundo as próprias paixões e dizendo: onde está a promessa da sua vinda? Porque desde que os pais dormiram, todas as coisas permanecem como desde o princípio da criação. Porque deliberadamente esquecem que de longo tempo houve céus bem como terra, a qual surgiu da água e através da água pela palavra de Deus, pela palavra de Deus, veio a perecer o mundo daquele tempo afogado em água. Ora, os céus que agora existem e a terra, pela mesma palavra, têm sido entesourados para fogo, estando reservados para o dia do juízo e destruição dos homens ímpios. Há, porém, uma coisa, amados, que não deveis esquecer: que para o Senhor, um dia é como mil anos, e mil anos como um dia. Não retarda o Senhor a sua promessa, como alguns a julgam demorada. Pelo contrário, Ele é longânimo para convosco, não querendo que nenhum pereça, senão que todos cheguem ao arrependimento. Virá, entretanto, como ladrão o dia do Senhor, no qual os céus passarão com estrepitoso estrondo, e os elementos se desfarão abrasados. Também a terra e as obras que nela existem serão atingidas. Visto que todas estas coisas hão de ser assim desfeitas, deveis ser tais como os que vivem em santo procedimento e piedade, esperando e apressando a vinda do dia de Deus, por causa do qual os céus incendiados serão desfeitos e os elementos abrasados se derreterão. Nós, porém, segundo a sua promessa, esperamos novos céus e nova terra, nos quais habita a justiça. Por essa razão, pois, amados, esperando essas coisas, empenhai-vos por serdes achados por Ele em paz, sem mácula e irrepreensíveis. E tende por salvação a longanimidade de nosso Senhor, bem como igualmente o nosso amado irmão Paulo vos escreveu, segundo a sabedoria que lhe foi dada, ao falar acerca destes assuntos
como de fato costuma fazer em todas as suas epístolas, nas quais há certas coisas difíceis de entender, que os ignorantes e instáveis deturpam, como também deturpam as demais escrituras para a própria destruição deles. Vós, porém, amados, prevenidos como estáis de antemão, acautelai-vos, não suceda que, arrastados pelo erro desses insubordinados, descaiais da vossa própria firmeza. Antes, crescei na graça e no conhecimento de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. A Ele seja a glória, tanto agora como no dia eterno. Amém. Irmãos, eu quero conversar um pouco com vocês nesta noite sobre a gloriosa doutrina da segunda vinda de Jesus Cristo. A segunda vinda de Jesus Cristo é a acrópole de todas as doutrinas cristãs. A segunda vinda de Cristo é certamente o pináculo da nossa esperança. A segunda vinda de Cristo é a consumação da história, quando a nossa redenção será revelada no sentido pleno, maiúsculo, superlativo, quando nós seremos transformados e teremos um corpo de glória, e a partir daí reinaremos com Ele para sempre e sempre. Esta verdade máxima, esta verdade culminante da Escritura, foi ensinada com muita eloquência e ênfase pelos profetas, também pelo Senhor Jesus, bem como pelos seus apóstolos. A segunda vinda do Senhor Jesus Cristo será pessoal. Foi isso que os anjos disseram aos apóstolos na hora da ascensão de Cristo: varões galileus, por que estáis olhando para as alturas? Esse mesmo Jesus que vi subir, descerá das nuvens, como ele foi assunto aos céus. Ele pessoalmente virá. A segunda vinda de Jesus Cristo será visível, todo olho verá, até aqueles que o traspassaram. A segunda vinda de Cristo será audível, ao se ouvir o clangor da trombeta, ressoada a trombeta de Deus, ouvida a voz do arcanjo, ele descerá dos céus com grande glória e poder. A segunda vinda de Cristo será repentina, será como um relâmpago que risca os céus do oriente ao ocidente. É com esta rapidez que ele há de voltar. A segunda vinda de Cristo será inesperada, vai ser como ladrão de noite, não se mandará aviso prévio, ele chega numa hora em que as pessoas não estarão esperando. A segunda vinda de Cristo será inescapável, será como mulher grávida, que ao estar grávida não tem outra saída a não ser dar à luz. Mas a segunda vinda de Cristo será gloriosa e poderosa. Ele virá e derrotará o anticristo com o sopro da sua boca, e calcará debaixo dos seus pés todos os seus inimigos, e entregará o reino ao seu Deus e Pai. É sobre esta gloriosa verdade que eu quero conversar com vocês nesta noite. O apóstolo Pedro, com a Bíblia aberta, peço que você me acompanhe, se dirige a esses irmãos como irmãos amados. Pedro era um pastor, amava suas ovelhas, e ele se dirige a ele como amados, e diz a eles que esta já era a segunda carta, a segunda epístola que ele estava escrevendo para eles. De fato, esta é a segunda carta de Pedro, e diz para eles que ele procurou despertar com lembranças a mente esclarecida daqueles crentes. Isso me traz um conforto enorme, porque se Pedro, se Paulo, se os apóstolos não tinham a pretensão de todas as vezes que se dirigia aos seus ouvintes trazer coisa inédita, trazer coisa nova, trazer novidade, nem nós deveríamos ter essa pretensão. Via de regra, quando nós estamos expondo as Escrituras, nós não estamos necessariamente trazendo coisa inédita para vocês ouvirem. Nós apenas estamos relembrando a vocês, despertando a mente e a memória esclarecida de vocês daquelas verdades que vocês já sabem, mas que precisam ser reavivadas.
precisam ser trazidas à tona, precisam ser trazidas novamente à mente, para que nós entendamos quais são as implicações dessas verdades para a nossa vida. E é exatamente isso que o apóstolo Pedro está fazendo. Esta verdade é tão preciosa, irmãos, que ela está presente em todos os livros do Novo Testamento, exceto Filemão, exceto 2 de João, exceto 3ª carta de João. Em todos os demais livros do Novo Testamento, a segunda vinda de Cristo está presente. E Pedro está dizendo aqui que ele está trazendo esse mesmo assunto à lembrança daqueles crentes, porque ele já tinha ensinado esses assuntos. Como é que Pedro começa esse assunto? Notem vocês, versículo 2: para que vos recordeis das palavras que anteriormente foram ditas pelos santos profetas, bem como do mandamento do Senhor e Salvador ensinado pelos vossos apóstolos. O que é que Pedro está dizendo aqui? O que Pedro está dizendo aqui é que a segunda vinda de Cristo não é um assunto novo, inédito. Não é ele que está ensinando isso pela primeira vez. Esse assunto foi tratado com precisão lá pelos profetas. A mais menção da segunda vinda de Cristo no Velho Testamento do que menção acerca da primeira vinda de Cristo no Velho Testamento. Os profetas falaram desse assunto, os profetas descreveram esse assunto, e agora ele vai dizer que não só os profetas, mas também Jesus falou da sua segunda vinda. E é só você lembrar o que está em Mateus 24 e 25, o chamado sermão profético do Senhor Jesus Cristo, quando os seus discípulos perguntaram para ele quando seria isso, que sinais haveria da sua vinda e da consumação dos séculos. E ele começa a mostrar para os seus discípulos que eles deveriam se acautelar por causa dos falsos mestres. Ele começa a falar que haveria guerras, rumores de guerras. Ele começa a falar dos terremotos. Ele começa a falar das pestilências. Ele começa a falar do esfriamento do amor. Ele começa a falar da apostasia religiosa. E então o Senhor Jesus Cristo ilustra isto, mostrando que depois que essas coisas estivessem acontecendo, Jesus Cristo viria de maneira repentina, e os seus anjos percorreriam e reuniriam os seus remidos, os quatro cantos da terra, e ele então estabeleceria o juízo. E ele ilustra isso no capítulo 25, mostrando a parábola das 10 virgens, a necessidade do preparo. E ele relata isso também na parábola dos talentos, mostrando a necessidade do serviço. E ele culmina isso com o Filho de Deus retornando o céu em glória, se assentando no trono do seu juízo para julgar as nações. Então Pedro está nos mostrando uma coisa: o que ele vai falar já foi dito pelos profetas e já foi exaustivamente ensinado por Jesus Cristo. Mas agora ele vai dizer no verso 3 que também isso foi ensinado pelos apóstolos. Em outras palavras, não é ele o único apóstolo que está tratando esse assunto. Paulo também tratou da segunda vinda de Cristo, ressurreição dos mortos, do dia do julgamento final. E por que que Pedro está tratando isso, irmãos? Para mostrar para nós uma verdade muito importante: a Bíblia é um livro único, Antigo e Novo Testamento, a unidade na Escritura. Nunca aceite alguém chegar para você e querer colocar o Velho Testamento contra o Novo Testamento, ou o Novo Testamento contra o Velho Testamento. Algumas pessoas dizem: não, Deus do Velho Testamento é o Deus da guerra, o Deus do Novo Testamento é o Deus de amor, o Deus do Velho Testamento é o Deus irado, o Deus do Novo Testamento é o Deus cheio de graça e misericórdia. Não existe esta dicotomia, não existe esta oposição. A Bíblia tem uma única mensagem, é a mensagem da graça de Deus, revelada lá, revelada aqui, demonstrada lá em botão, trazida aqui como flor que se desabrocha com frutos abundantes. Por que que ele traz isso?
porque ele vai introduzir agora, prestem bem atenção, o ataque dos falsos mestres, a partir do versículo 3. Se a igreja não estiver bem firmada nas escrituras, se a igreja não estiver bem fundamentada na palavra de Deus, ela corre o risco de dar guarida, de dar atenção, de dar ouvidos às mensagens perniciosas e enganadoras dos falsos mestres. Então vejamos, olha comigo aí o versículo 3. Tendo em conta, antes de tudo, que nos últimos dias virão escarnecedores com seus escárnios, andando segundo as próprias paixões. E eu chamo a sua atenção, quando é que esses falsos mestres vão surgir na linguagem de Pedro? Nos últimos dias. Essa expressão últimos dias, na Bíblia, no Novo Testamento, não é apenas últimos dias dos últimos dias, mas é um termo técnico que vai da primeira à segunda vinda de Cristo. Nós já estamos vivendo os últimos dias. E o primeiro alerta que Jesus Cristo faz sobre a sua segunda vinda é: acautelai-vos sobre os falsos mestres. Esses falsos mestres aparecem aqui nesses últimos tempos, e eles sempre vão aparecer. E uma das coisas que você vai perceber aqui, e note comigo, é o estilo de vida deles. Note comigo que o versículo de número 3 mostra que eles têm não só uma doutrina errada, mas eles têm uma vida errada. Eles não apenas têm uma teologia errada, mas eles têm uma ética errada. Eles não têm apenas a doutrina errada, eles têm também a conduta errada. Porque o texto diz que eles virão, são escarnecedores, que virão com seus escárnios, andando segundo as suas próprias paixões. Preste bem atenção aqui. Sempre que a teologia estiver ruim, a ética vai estar ruim também. A ética é filha da teologia, a teologia é mãe da ética. Não é possível que um herege tenha vida santa. Não é possível que um falso mestre seja um exemplo de conduta. É por isso que a vida deles estava torta, e Pedro está alertando sobre isso. Mas Pedro, agora no versículo 4, vai alertar não apenas sobre a vida errada dos falsos mestres, mas o ensino falso desses falsos mestres. Veja o verso 4. Porque eles estão dizendo o seguinte, olha o que os falsos mestres vão dizer: onde está a promessa da sua vinda? Essa é a pergunta, eles estão questionando sobre a segunda vinda. Que bobagem falar de segunda vinda, que tolice, onde está essa promessa? Todo mundo fala nisso, que ele vai voltar, que ele vai voltar, que ele vai voltar. Os profetas falaram, Jesus falou, os apóstolos falaram, mas cadê que ele não vem? Por que que ele não veio ainda? Cadê essa promessa? E notem vocês que eles vão argumentar. Os falsos mestres têm seus argumentos, têm seus sofismas, que podem apanhar os incautos, porque eles dizem: onde está a promessa da sua vinda? Porque desde que os pais dormiram, todas as coisas permanecem como desde o princípio da criação. É o argumento que eles estão usando. Se você não tiver fundamentação bíblica, você vai ficar em dúvida: será que eles têm razão? Será que é isso mesmo? Então, o que que Pedro vai fazer? Você percebe que eles estão negando a segunda vinda de Cristo, eles estão escarnecendo desta doutrina bíblica, e eles estão confundindo as pessoas. Onde está a promessa da sua vinda? Desde o começo, nada mudou, não vai mudar. Então esqueça esse negócio de segunda vinda. Irmãos amados, o mundo hoje não gosta dessa mensagem, porque no pacote da segunda vinda tem o juízo, no pacote da segunda vinda tem a condenação dos ímpios, no pacote da segunda vinda aqueles que ultrajaram a graça e rejeitaram o evangelho, eles sofrerão penalidade de eterna destruição, eles serão lançados nas trevas eternas, eles estarão num lugar onde o fogo não se apaga, onde o verme não deixa de roer, onde haverá choro e ranger de dentes. E essa mensagem eles não querem ouvir. Então preste atenção noutra coisa: quando alguém não quer aceitar a verdade,
e viver uma vida devassa. Ou ele nega a doutrina bíblica, ou ele diz que não é verdade, ou ele escarnece dela, ou ele muda sua teologia. Quantas pessoas hoje, para justificar o seu erro, justificar o seu pecado, ele muda a sua teologia, ele passa a pregar alguma coisa que seja conveniente à vida que ele está levando. Era isso que estava acontecendo com esses falsos mestres. Mas qual é o argumento de Pedro? Será que é isso mesmo? Será que desde o começo nada mudou? Confira comigo o que Pedro responde no versículo 5: porque deliberadamente esquecem que de longo tempo houve céus, bem como terra, a qual surgiu da água e através da água pela palavra de Deus, pela qual veio a perecer o mundo daquele tempo afogado em água. Ora, os céus que agora existem e a terra, pela mesma palavra, têm sido entesourados para fogo, estando reservados para o dia do juízo e destruição dos homens ímpios. Então Pedro vai argumentar de três maneiras. Primeiro, não. O mundo que existe foi criado, e foi criado pela palavra de Deus. Segundo, aconteceu sim um juízo na história. Foi o dilúvio. Foi o dilúvio. E o pregador Noé anunciou que haveria o dilúvio. Era uma espécie de juízo sobre aquela geração perversa. Ninguém acreditou em Noé, zombaram de Noé, escarneceram de Noé, e o dilúvio chegou. E apenas Noé e mais 7 pessoas foram poupadas. E o Senhor Jesus Cristo nos alerta no seu sermão profético: a segunda vinda será como nos dias de Noé. Os homens se casam, se dão em casamento, os homens compram, os homens vendem, os homens levam a sua vida comum e não acreditam que ele vai voltar. Eles zombam dessa ideia, eles escarnecem dessa doutrina. Mas agora Pedro vai dizer que esta mesma palavra mediante a qual Deus criou o universo, essa mesma palavra mediante a qual veio o juízo do dilúvio, essa mesma palavra vai trazer também a destruição desse cenário presente. Olha comigo o verso 7: ora, os céus que agora existem e a terra, pela mesma palavra, têm sido entesourados para fogo, estando reservados para o dia do juízo e destruição dos homens ímpios. Chama sua atenção para esse ponto. O que que os falsos mestres negam? A veracidade da Bíblia, a integridade das escrituras, a confiabilidade da palavra de Deus. É isso que é a essência do ensino dos falsos mestres. Eles negam que esse livro é de Deus, é inspirado, é infalível, é suficiente, e então eles querem colocar contradição nesse livro, eles querem dizer que esse livro não merece confiança. E então Pedro está resgatando exatamente isso. Não, esse livro é confiável. Foi por meio da palavra de Deus que o mundo foi criado, foi por meio da palavra de Deus que o dilúvio aconteceu, é por meio da palavra de Deus que virá o grande dia do juízo, quando os céus se desfarão em estrepitoso estrondo, a terra será abalada e atingida em todas as suas obras, pela palavra de Deus. Pois bem, notem comigo que Pedro vai nos informar no verso 5 que o esquecimento dos falsos mestres não é por falta de memória, mas é por conveniência, porque deliberadamente esquecem. É mais fácil para o homem não querer ouvir a voz de Deus, desligar o volume da voz da consciência. Eu não quero ouvir, não me fale sobre esse assunto, ele não quer discutir, ele não quer escutar, ele não quer conversar, ele não quer que ninguém fale sobre esse assunto para eles, porque eles deliberadamente esquecem. Agora notem comigo que Pedro vai nos apresentar aquilo que nós poderíamos chamar hoje de a destruição do mundo. Irmãos amados, eu não sei quanto a vocês, nós estamos vivendo um ano, vivemos o ano passado, um ano muito típico, por exemplo, de grandes incêndios. Por exemplo, talvez o maior incêndio de todos os tempos na Austrália. Mais de 1 bilhão de animais morreram nesse incêndio. Nós tivemos incêndio mesmo na mata
úmida como a Amazônia, muitos incêndios. Agora, nenhum filme de ficção, nenhuma obra, por mais aventureira que ela possa parecer, já descreveu o que Pedro está descrevendo aqui. Porque notem comigo três versos para você perceber o panorama. Versículo 7. Ele está dizendo que os céus que agora existem e a terra, céus e terra, têm sido entesourados para fogo, estando reservados para o dia do juízo e destruição dos homens maus ou ímpios. Agora olha o verso 10 comigo. Virá entretanto com o ladrão o dia do Senhor, no qual os céus passarão com estrepitoso estrondo, e os elementos se desfarão abrasados, também a terra e as obras que nela existem serão atingidas, prédios, palácios, monumentos, tudo aquilo que é belo, tudo aquilo que a engenharia, por mais renomada, conseguiu construir de monumentos, tudo isso vai derreter. Agora olha comigo o versículo de número 12. Esperando e apressando a vinda do dia de Deus, por causa do qual os céus incendiados serão desfeitos e os elementos abrasados derreterão. Você já pensou numa cena dessa? Não é uma catedral de Notre Dame? Não é um prédio em São Paulo? Pedro está falando de um incêndio cósmico. Pedro está falando de um incêndio que vem de baixo e de cima. Pedro está traçando um cenário aqui, irmãos, que nenhum homem jamais conseguiu prever, por mais fictícia que fosse a cena. Mas antes de ver algo tão estrondoso, tão espantoso, tão catastrófico, humanamente falando, ele ancora esta verdade na firmeza inabalável da palavra de Deus, da palavra de Deus, da palavra de Deus. Isso não é sonho, isso não é quimera, isso não é fantasia, isso não é utopia, isso é a palavra de Deus. Pois bem, notem comigo, meus amados irmãos, que agora uma pergunta precisa ser feita. Porque você que é crente, e eu também, às vezes pergunto: meu Senhor, mas por que não veio ainda? Nós cantamos hoje, Maranata, ora vem Senhor Jesus. Paulo, nas suas cartas, aguardava a segunda vinda de Jesus nos seus dias. Os pais da igreja aguardaram a segunda vinda para os seus dias. Os reformadores aguardaram a segunda vinda para os seus dias. Os nossos irmãos puritanos da Inglaterra no século XVII aguardaram a segunda vinda para os seus dias. Os avivalistas do século XVIII, XIX aguardaram a segunda vinda de Jesus para os seus dias. Os nossos avós aguardaram a segunda vinda de Jesus para os seus dias. Os nossos pais que já morreram aguardaram a segunda vinda de Jesus para os seus dias. Você e eu aguardamos a segunda vinda de Jesus para os nossos dias. E talvez alguém esteja aqui assentado nesses bancos perguntando: por que que ele não veio ainda? Pedro responde no versículo 8 assim. Você pode ler o 8 comigo? Vamos lá? Toda a igreja comigo, versículo 8. Há, todavia, uma coisa, amados, que não deveis esquecer: que para o Senhor, um dia com mil anos, mil anos como um dia. Deus não vê o tempo como você e eu vemos o tempo. Você vê tempo, segundos, minutos, horas, dias, semanas, meses, anos, décadas, séculos, milênios. Deus não tem passado, Deus não tem presente, Deus não tem futuro. Ele vê o seu eterno agora. Mas talvez você ainda pergunte: mas por que que ele está demorando mesmo assim? A resposta está no versículo 9, confira comigo. Não retarda o Senhor a sua promessa, como alguns a julgam demorada. Pelo contrário, ele é longânimo para convosco, não querendo que nenhum pereça, senão que todos cheguem ao arrependimento.
Bom, vamos explicar o que Pedro não está dizendo. Pedro não está ensinando aí o universalismo, que todos, sem exceção, serão salvos. Não é isso que ele está ensinando. Preste atenção, que ele está dizendo o seguinte: não retarda o Senhor a sua promessa, como alguns a julgam demorada, pelo contrário, ele é longânimo para convosco. Ele está se dirigindo ao povo de Deus. Deus tem seu povo. E muitos desses que são povo de Deus precisam ouvir esse evangelho. Deus tem muito povo nessa cidade que precisa ouvir o evangelho. E Deus não quer que nenhum desses pereça. O que Pedro está dizendo é que, se parece para nós demorada, o propósito de Deus é porque Deus está lhe dando uma nova chance, uma nova oportunidade. De que aqueles que ainda não se arrependeram, não se reconciliaram com Deus, não entenderam que esse dia vai chegar, resolvam isso, se arrependam, creiam, se reconciliem com Deus e sejam prontos e preparados para este grande dia. Deus não tem prazer na morte do ímpio, mas em que ele se arrependa e viva. Então, para que você não pense que você então tem todo o tempo necessário para você pensar, quando você tiver tempo, quando você quiser, e deixar isso para depois, Pedro entra com outro aspecto. Versículo 10: virá, entretanto, como ladrão o dia do Senhor. Então não brinque com isso, não. Não pense que você tem toda a vida, todo o tempo que você quiser, não. Até porque, como já foi orado no culto aqui, é a bondade de Deus que nos conduz ao arrependimento. Não pense você que do seu bom alvitre, da sua boa vontade, você pode resolver esse assunto da sua salvação a hora que você quiser. Não pode. Não pode. Se Deus não lhe der arrependimento, seu coração fica endurecido. Se Deus não lhe der a fé salvadora, você não crê. Se Deus não tocar o seu coração, você endurece ainda mais. Então Deus está lhe dando a oportunidade de se arrepender, mas esse dia virá inesperadamente, como um ladrão. Um ladrão não manda aviso: ao chego tal dia na sua casa. Ele vem numa hora que as pessoas não vão esperar. Na linguagem bíblica, vai ser como no dia de Noé: os homens estão comprando, os homens estão vendendo, os homens estão casando, os homens estão dando em casamento. E eu pergunto a você: que mal tem nisso? Nenhum mal. Comprar, vender, casar, dar em casamento, nenhum mal. O problema do homem, irmãos, é que quando o homem, mesmo fazendo coisas boas, ilícitas, coloca Deus na lateral da vida, nisso está o seu maior perigo. Não pensem vocês que apenas pecados horrorosos que afastam o homem de Deus, não. Ganhar dinheiro afasta o homem de Deus. Viver uma vida bonita e saudável em família pode afastar o homem de Deus. Curtir a vida pode afastar o homem de Deus. Se você está fazendo tudo isso sem Deus no centro da sua vida, pois bem, Pedro está mostrando para nós que esse dia virá como ladrão. E se vem como ladrão, não dá para você se preparar de última hora. É a parábola das 10 virgens. Não dá. É por isso que perguntaram para João Wesley certa feita: o que você gostaria de estar fazendo quando Jesus voltar? Ele respondeu: eu gostaria de estar fazendo o que eu faço todos os dias. Todos os dias eu estou preparado e todos os dias eu estou aguardando ele voltar. Mas Pedro vai mostrar para nós agora quais são os efeitos da segunda vinda. Você pode ler de novo comigo o verso 10? Vamos juntos. Virá, entretanto, como ladrão, o dia do Senhor, no qual os céus passarão com estrepitoso estrondo, e os elementos se desfarão abrasados, também a terra e as obras que nele existem serão o quê? Atingidos. Preste atenção: os céus, a terra e as obras que na terra existem, casas, prédios, palácios, monumentos, aquilo que você hoje olha, fica boquiaberto, os arranha-céus, os palácios de vidro,
aquilo que o homem deposita, sua riqueza, sua segurança, sua esperança, tudo isso vai derreter. Então, se você está juntando todo o seu dinheiro apenas para acumular coisas aqui, eu vou lhe dizer que você está acumulando para o fogo. Que quando Jesus voltar, isso vira fumaça, vira cinza. Se você não está juntando tesouros lá em cima, onde nem a traça, nem a ferrugem, nem o ladrão pode consumir, pode pegar, você está juntando para destruição. Você não está se comportando como um crente. Você está juntando só para cá. Agora, notem comigo que a partir do verso 11, Pedro vai tratar da consumação então de todas as coisas. E a primeira coisa que Pedro trata é a necessidade de você e eu estarmos preparados. Vamos dar uma olhadinha no versículo 11. Você pode ler o 11 comigo? Vamos juntos? Visto que todas essas coisas hão de ser assim desfeitas, deveis ser tais como os que vivem em santo procedimento e piedade. O que Pedro está dizendo é o seguinte, irmãos: a sua teologia precisa determinar o seu comportamento. Você não vem para um culto como esse apenas para ouvir uma palavra, foi legal, ó, hoje eu não gostei, hoje eu esperava mais. Não, você não vem para cá apenas para ter uma informação. O que Pedro está dizendo é o seguinte: o que você sabe de verdades bíblicas precisa desembocar em atitudes práticas na sua vida. Você crê que Jesus vai voltar mesmo? Você crê que vai ser desse jeito mesmo? Então, se você crê que vai ser desse jeito mesmo e que a vinda de Jesus vai ser inesperada, como um ladrão que chega sem aviso prévio, então a única atitude sensata é viver em santo procedimento e piedade. Isso tem que ter consequência. Segundo aspecto, precisamos aguardar a segunda vinda com exultante expectativa. Olha o versículo 12: esperando a vinda do dia de Deus. Eu não sei, irmão, na correria que você leva, lutando para ganhar dinheiro, para sustentar sua família, para manter seus filhos na faculdade, para pagar seu plano de saúde, para fazer novos investimentos, se melhorar a sua condição financeira, se por acaso nessa agenda sua tão tresloucada e tão concorrida, você tem tempo para pensar que Jesus vai voltar. Você pensa nisso? Ou melhor, você aguarda a segunda vinda? Você fica na ponta dos pés, ansiosamente, esperando que ele volte? Porque às vezes o que eu escuto de vontade que Jesus volte, esse mundo está tão ruim, está tão mal, está tão violento, está tão corrupto, está tão difícil de viver, volta logo Jesus, eu não aguento mais. Mas é só para escapar desse problema aqui. Mas você tem essa expectativa do que vai ser essa glória, do que vai ser esse reino eterno, do que vai ser essa vida de serviço a Ele por toda a eternidade, onde nós estaremos com Ele para sempre, onde todos os inimigos do Senhor vão ser colocados debaixo dos seus pés, onde vai ter um julgamento justo, santo, e Ele vai se assentar no trono e vai julgar as nações. Você tem expectativa disso? Mas Pedro vai dizer que não apenas você precisa ter expectativa e dizer, ora, Maranata, vem Senhor Jesus, mas ele diz outra coisa no verso 12: nós temos que também apressar a vinda do dia de Deus. Como é que você apressa? Esse dia só Deus sabe, mas o céu está conectado com a terra, porque se o propósito de Deus é que os céus escutem e que nenhum pereça, então Ele comissionou você e a mim para irmos por todo o mundo pregando o Evangelho a toda criatura, e então, disse Jesus, virá o fim. A única maneira da igreja apressar esse dia é levar essa mensagem até os confins da terra, e talvez os confins da terra seja o apartamento do lado do seu. É curioso isso, mas nós vivemos num mundo tão complicado
que às vezes uma pessoa mora do seu lado, vizinho de porta, você não convive com ele, você não fala do amor de Jesus para ele, você não dá uma Bíblia de presente para ele, ele não sabe que você tem uma viva esperança em Cristo. E Pedro está dizendo, você pode fazer isso apressando a vinda do dia do Senhor, falando de Jesus para essas pessoas. Mas veja você o verso 13, porque aqui ele aguarda o cumprimento dessa promessa da consumação. Você lê o 13 comigo, por gentileza? Vamos juntos? Nós, porém, segundo a sua promessa, esperamos novos céus e nova terra, nos quais habita a justiça. Porque você pode até estar pensando, pastor, se vai ser esse negócio do jeito que Pedro está dizendo, eu vou ficar com muito medo, véio. Você já pensou? Um incêndio dos céus se derretendo, as colunas do universo tremendo, sendo abaladas, na linguagem de Apocalipse 6, 12 a 17, o céu começa a derreter, o teto começa a cair, as colunas começam a balançar, tudo começa a ficar incendiado, os homens desesperados querem fugir, não da morte, querem a morte, fugir da presença de Deus. Eu vou ficar horrorizado com essa cena, você pode argumentar, aí Pedro, acalma o seu coração. Não, quanto a nós, olha aí no versículo 13, nós, porém, está contrastando, nós, porém, aguardamos novos céus e nova terra, nos quais habita a justiça. Nós estaremos com Ele, nós desfrutaremos de uma eternidade de gozo inefável com Ele, nós viveremos na presença dEle, desfrutando de comunhão com Ele, nos deleitando nele, glorificando a Ele, servindo a Ele, reinando com Ele para sempre e sempre. Essa é a nossa esperança segura e inabalável. Pois bem, amados, eu quero então concluir, e concluir com Pedro, porque Pedro era um pastor, ao mesmo tempo escritor desta carta. E Pedro, como se estivesse fazendo um sermão, a partir de agora então ele vai fazer aplicações práticas, práticas. E notem vocês que ele faz quatro aplicações práticas aqui para encerrar. Primeira, versículo 14, ele fala que você precisa, e eu também, vivermos uma vida irrepreensível na nossa conduta. Você pode ler o 14? Vamos juntos? Por essa razão, para um pouquinho, ao ler a sua Bíblia, pense sempre em causa e efeito. Você está falando por essa razão, ele está dizendo o seguinte, você e eu aguardamos o quê? Novos céus, nova terra. Você aguarda mesmo? Então, se você aguarda mesmo, por essa razão, vamos continuar a leitura agora, por essa razão, pois, amados, esperando essas coisas, empenhai-vos por serdes achados por Ele em paz, sem mácula, irrepreensíveis. Então, você está esperando mesmo? Novos céus, nova terra? Então se empenhe nisso. Vem paz. Em paz. Paz com Deus, paz com você mesmo, paz com seu irmão. Se empenhe nisso, não é uma coisa que você deixa para lá, não. Empenhe-se nisso. Em ser encontrado sem mácula, sem mancha, vivendo a vida irrepreensível. Segunda aplicação, versículos 15 e 16. Você precisa aceitar a verdade de Deus. Isso é lindo, versículos 15 e 16. Eu vou ler, vocês acompanham. E tende por salvação a longanimidade de nosso Senhor, como igualmente o nosso amado irmão Paulo vos escreveu, segundo a sabedoria que lhe foi dada, ao falar acerca destes assuntos. Que assunto que ele está tratando? Segundo a vinda de Cristo. E ele diz assim, ao falar acerca desses assuntos, como de fato costuma fazer em todas as suas epístolas. De fato, a única epístola que Paulo não tratou desse assunto foi Filemão. Em todas as outras já tratou. Nas quais há certas coisas difíceis de entender. Aí eu me sinto aliviado, que eu pensei que só eu achava que Paulo escrevia coisas difíceis. Pedro achava também. Pedro era colega dele, achava que ele escrevia um negócio difícil mesmo. Deus deu a ele uma capacidade de percepção das coisas espirituais e escrever coisas tão profundas que os próprios apóstolos, colegas dele, achavam de fato que aquilo era difícil. E Pedro diz assim,
que os ignorantes e instáveis deturpam, como também deturpam as demais escrituras para a própria destruição deles. E eu acho lindo, sabe por quê? Porque as cartas de Paulo, quando Pedro escreveu essa epístola, e vale destacar que Pedro escreveu essa epístola quando? Que idade tinha Pedro? Jovem? Média idade? Velho? Não, Pedro escreveu esta carta quando ele era velho. Por que que você sabe disso? Por que que você sabe disso? É simples saber. Não precisa abrir não, eu vou ler para vocês João capítulo 21, versículo 18 e 19. Jesus está falando para Pedro. Em verdade te digo que quando eras mais moço, te cingias a ti mesmo e andavas por onde querias. Quando, porém, fores velho, estenderás as mãos. Ou seja, você vai ser crucificado. E outro te cingirá, te pregará e te levará para onde não queres. Versículo 19. Disse isso para significar com que gênero de morte Pedro havia de glorificar a Deus. Então Jesus está profetizando que Pedro, quando ficasse velho, ia ser crucificado. Agora, veja o que Pedro escreve nessa segunda carta, no capítulo 1, versos 14 e 15. Olha aí comigo. Pedro diz assim: certo de que estou prestes a deixar o meu tabernáculo, estou prestes a morrer. Se Jesus disse que ele morreria quando ficasse velho, e ele está prestes a morrer, significa o quê? Que agora ele está velho, quando escreveu a sua segunda carta. E ele diz, como efetivamente nosso Senhor Jesus Cristo me revelou. Então ele escreve essa carta velho. Então quando Pedro está velho, escrevendo essa segunda carta, as cartas de Paulo já eram chamadas escrituras. Textos inspirados e reconhecidos já no tempo de Pedro, como fazendo parte da palavra de Deus com autoridade de inspiração. O que Pedro está dizendo é o seguinte: aceite essa verdade de Deus. Não só vive em santidade, mas cuidado, mantenha-se firme nas escrituras, para que quando os falsos mestres chegarem com as suas loucuras, com as suas falsas doutrinas, negando a segunda vinda, torcendo a verdade da segunda vinda, você não seja enredado por eles. Terceira lição prática: rejeite o engano. Versículo 17. Vós, pois amados, prevenidos como estáis de antemão, acautelai-vos, não suceda que, arrastado pelo erro desses insubordinados, descaiais da vossa própria firmeza. A única maneira de um crente não descair da sua firmeza é estando firmado na palavra de Deus. Se você for um crente que não medita, que não lê, que não conhece, que não vive, que não obedece, quando um falso mestre chegar, você vai ficar em dúvida, você vai dar guarida, você vai descair da sua firmeza. Finalmente, o último conselho de Pedro: em vez de você ficar dando ouvidos aos falsos mestres, aos camelôs da fé, e cair, e descair da sua firmeza, Pedro diz no verso 18: antes crescei na graça e no conhecimento de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Então, meu irmão, até Jesus voltar, e eu não sei, nem você sabe o dia, nem a hora, só Deus sabe, mas vai voltar repentinamente, inesperadamente, então comece a crescer no conhecimento. Estude mais a sua Bíblia. Pastor Jailton, o último culto do ano passado, no culto de vigília, distribuiu para os membros desta igreja um calendário com a proposta de leitura da Bíblia, toda a Bíblia neste ano. Eu recomendo a você a ler a sua Bíblia em casa, 3, 4 capítulos por dia. Cresça no conhecimento, irmão, para que você não seja apenas crente maduro de cabelos brancos, mas crente maduro de maturidade espiritual, de ter filtro, de ter peneira fina, para quando alguém chegar com alguma coisa, novidade para você, você saber exatamente qual é a palavra de Deus, qual é a verdade de Deus. Mas Pedro diz mais: você precisa crescer não só no conhecimento, você precisa crescer também na graça. Ser um crente mais maduro, mais cheio do Espírito Santo, mais parecido com Jesus. Um crente que trescala a beleza de Jesus. Um crente que possa ser um vaso de honra nas mãos do Deus eterno. E Pedro termina
com a doxologia. A Ele, ao Senhor Jesus, seja a glória, tanto agora como no dia eterno. Que Deus nos ajude, irmãos, a aguardar a volta do Senhor Jesus com muita expectativa, com muita alegria. Coisas tão lindas Ele já preparou para nós, e esse dia vai trazer a recompensa para aqueles que creram no Senhor Jesus. Vamos ficar em pé, vamos cantar uma belíssima canção que retrata esta verdade tão gloriosa, tão preciosa das Escrituras, a segunda vinda do Senhor Jesus. Queria tanto ver o meu Senhor descer, vindo me encontrar. Eu posso até imaginar a refulgente glória do Senhor Jesus, transpondo a
oremos ao Senhor. Logo após a oração, bênção, tríplice, amém. Eu convido você a sentar-se para rápidas informações e saudação aos nossos visitantes. Bendito Deus, a tua palavra foi lida e exposta. Fomos, ó Deus, exortados acerca da importância de uma vida de piedade, vida que é consequência desta bendita esperança que temos em teu Filho, Jesus Cristo, nosso Redentor, que não somente se encarnou, padeceu na cruz pelos nossos pecados, venceu a morte, está à tua destra e voltará em glória. Que a mensagem que nesta noite foi exposta, Deus, ela tenha lugar na nossa mente e no nosso coração. Que possamos meditar ao longo de toda a semana acerca do que ouvimos. Que possamos refletir, ó Deus, acerca das verdades que aqui foram expostas, das graves verdades que aqui foram apresentadas. Deus, que já no pátio da igreja nós não venhamos nos portar com futilidade, já no pátio da igreja não tenhamos conversações torpes, não sejamos ácidos, críticos para com os nossos irmãos, mas já no pátio da igreja possamos reverberar esta mensagem, falando a respeito da grandeza do teu reino, do teu amor, da tua graça, da tua misericórdia, da salvação, da esperança que envolve a nossa mente e o nosso coração. De sorte que temos uma palavra para edificar, para impulsionar, uma palavra, ó Deus, para confortar, uma palavra, ó Deus, que glorifique o teu nome. Em casa, com a família, possamos, ó Deus, rememorar estas verdades. Ao longo da semana, Deus, tenha misericórdia de nós para que não tenhamos uma memória tão curta. Pedimos agora, Senhor, a tua graça sobre aqueles que foram atingidos pelas fortes chuvas em nosso estado. Citamos Iconha, mas sabemos de outros municípios, ó Deus, pessoas que perderam seus bens, pessoas, ó Deus, que estão aflitas, que estão desabrigadas. Deus, nós te pedimos, traz à mente, ao coração destas pessoas, a esperança e que elas estejam com o olhar direcionado para o Senhor, pois no Senhor há abundante suprimento. Senhor, consola, conforta, e que nós, o teu povo, tenhamos um coração solidário para nos associarmos àqueles que carecem da nossa solidariedade. Pedimos, ó Deus, uma semana na tua bendita presença, suplicamos que o Senhor venha guardar-nos dos homens maus, dos homens perversos. Suplicar, ó Deus, que o Senhor nos livre das astutas ciladas de Satanás, que tem como objetivo nos afastar de ti. Guarda-nos, Deus, do pecado que tão de perto nos rodeia. Senhor, nós te pedimos, tenha misericórdia dos que estão enfermos, daqueles que estão, ó Deus, num leito de hospital. Senhor, nós pedimos a cura, a restauração, e nos curvamos à tua vontade, sendo o teu desejo que eles retornem para casa, para o convívio dos familiares, assim seja para a glória do teu nome. Não sendo assim, ó Deus, pedimos que mais e mais do teu Espírito, do consolo, do conforto, seja derramado sobre cada coração. Rogamos pelos desempregados, tenha misericórdia, Senhor, dos que estão sem emprego, daqueles que estão, ó Deus, vivendo dias difíceis no que diz respeito à questão financeira, por falta de um trabalho. Abre uma porta para que possa ingressar, possa regressar. Senhor, guarda-nos para o louvor da tua glória. Assim oramos em nome de Jesus, o teu Filho. Amém. Povo amado de Deus, que a graça do Senhor Jesus Cristo, que o insondável amor de Deus, o nosso Pai, que a comunhão, que a alegria, que a paz, que o poder do Espírito Santo sejam sobre vós e sobre todo o povo de Deus, agora e sempre. Amém.